Cabral, boa tarde. Ô Saim, boa tarde, meu filho. Que bom revê-lo. Vai prazer é todo Nossa, meu. Nossa, bacana, cara. E aí, como é que estão as coisas? Bem, graças a Deus, uai. E aí, como é que tá você? Aqui tá tudo bem, tudo, tudo tranquilo, né, filho? Roça, é isso aí, tudo tranquilo. Só alegria agora. O negócio é maravilhoso. Cabral, não tenho palavras para agradecer, rapaz, pelo esse convite. Gente, a esposa dele faz croquete de mandioca. Nunca vi falar na minha vida. E é exatamente isso que nós vamos fazer agora. Começando pela... Tirar a mandioca, né? Vamos tirar a mandioca. E o Saima aí... Simon, você grava tudo aí. Desde a tirada da mandioca até fazer o croquete. Que nós vamos nos deliciar com esse croquete maravilhoso. Feito da mandioca. Maravilha. Vamos lá então? Vamos. Vamos lá. Vamos colocar a mão na obra? <laughs> vamos ver que mandioca. Eu tenho aqui umas três qualidades de mandioca. Eu vou escolher uma top aqui. Um negócio. E quais são as qualidades que você tem? Ah, eu tenho uma. Eu tenho aquela amarela, né? Que parece pão. Amarelinha. Aquela é cremosa demais, é, né? Nossa, é uma delícia. Ela é macia, né? E tem uma branca, né? A, a amarela, ela, ela ela, dá pequena. As raízes delas não são grandona. Uhum. Mas essa mais branca aqui, rapaz do céu. Cada raiz tem um metro. Chega Uai. a dar um metro, um metro e meio de. De, de tamanho e eu já peguei mandioca aqui muy, muito grande. Uau, mas dessa daí eu nunca. Muito grande. E a outra? Você falou que você funciona A é outra três, é né? pequenininha, a outra é mais pequenininha, é a, é a amarela. Ela é mais fininha. Ela dá mais fininha, mas é uma delícia. Tá. Uma o que, delícia. que você tem plantado mais aqui além das mandioca? isso que é o que, Cabral? Aqui, isso aqui é com a Nilda. Isso aqui eu já não. Ela que planta as raízes medicinal, é, eu sou fraquinho nessa, nessa área. Né, tem mais é fruta né que eu planto aqui um pé de, de mexerica, né pocão o maracujá que eu plantei esses dias aí também é muito bom agora Nossa, começou tá a verde? florir Sim, é começou a florir da flor né vai começar a dar flor tá começando a dar os abrir é, vai começar a abrir os botões logo logo legal As, a mandioca que você vai arrancar qual é daquela grandona eu vou que você arrancar, falou arrancar eu tô com vontade de arrancar sabe o que para fazer isso aí ah. eu tô com vontade de arrancar a fininha lá a amarelinha Uai, é mais cremosa, vamos, né? É, vamos, vamos, vamos pegar ela? Vamos. outro mandiocal então. Gente, croquete de mandioca. Primeira vez na vida, ô Cabral. Nossa, é muito gostoso. Rapaz! O, o croquete. E aqui é essa, toda essa mando, mandioca. Essa mandioca é muito grande. Ela em é, é muito forte mesmo. É muito grande mesmo. Olha pra você ver onde é que ele colocou a... agora. A hortinha dele, que gracinha. Hum. <laughs> É, isso aí é as coisas medicinal da Nilda. Vem cá, do, a, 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 do lado de cá que você tá me trazendo agora é diferente das de lá. Ela é, tá tudo é bem misturada. Ela é bem. Ela é outra qualidade de mandioca. Ah, ela... então não tá misturada não, é isso. Não não tá, ela tá bem separada. Porque às vezes junta também aí. Ela acaba misturando E ela ela a terra é já... tá bem fofa, cabral. Não, rapaz do céu. Aqui... Nossa! Você vê, nós estamos <laughs> terminando. Terminamos agora dia 20, né? Uh -huh. Terminamos o. Pelo menos oficialmente, né? o inverno. Terminou o inverno, começou a primavera, mas tá seco, né? Muito seco, choveu pouco, setembro. E como que você sabe, Cabral, que a mandioca tá boa para arrancar? é o quê? Pelo tronco, pelo quê? É, no caso aqui, a gente já viu, é, um, é o tempo, né? O tempo dela, né? Mandioca a partir de cinco, seis meses já tá boa para tirar, né? Só que aqui a gente tá tirando com mais de um ano, um ano e meio. Nossa, então, tem tudo toda essa isso. mandioca aqui ela tá madura, ela tá boa, né? Rapaz, tem mandioca aqui pra lá, hein? Tem. E ela é bem. Aqui, como esse solo é bem. Como não tem chovido. Aí ele. Ele tá bem duro mesmo. Mas a mandioca tá, tá enxutinha, tá cozinhando. Vamos ver. Aí, ó. Normalmente ela sai assim. Mas não vai sair, não. Uhum. Aí tem que meter a enxada aqui mesmo cavar em volta essa aqui ela dá mais fininha né ela dá mais fininha mas é uma delícia essa daqui eu gosto mais dela do que da outra você prefere mandioca o que? frita cozida de que jeito? Meu querido de qualquer jeito <laughs> aí ó você ah, então é desse jeito é fininha, essa daí é bem fininha mas é simplesmente uma delícia A terra como tá? A ah, terra preta boa, né? É. Mas tá de lado aqui. Solada. Olha, rapaz. Olha é. que bonito, hein, cabrão? É ela, é, ela dá pequenininha. Você vê que ela é pequenininha, menorzinha. Ainda ficou aí não, algumas aqui. Terra boa, viu, cabrão? Ah, essa terra é boa. Essa terra aqui eu não botei adubo, botei nada. Natural. Olha gente, então vamos lá então, mandioca orgânica. É, é, é isso mesmo. Rapaz, não botou nada. Vamos então ver. o tema desse vídeo, gente, vai Nem ser dúvida de, de nada, natural, nada. Olha aí, ó, espia. Então o tema desse vídeo vai ser croquete de mandioca orgânica. Isso, bem apropriado. Para o que nós vamos fazer. Uma receita simples e fácil para vocês. Também é esperar mais um pé. Como eu mim. falei. Como pra mim falei. também vai ser experiência de primeira viagem. Eu falei para você, ela é fininha mesmo. Então, vou tirar. Todas aqui, qualquer pé que você for, tem. Tem. Que bom. Qualquer hein? um deles. Lógico que a gente vai nos maior, né? Nos melhores, mais. Mais grossinho, né? E sua esposa sempre faz esse, essas receitinhas aqui na sua casa? Ah, sempre! A Nilda gosta de cozinhar, né? É, a Nilda é uma boa cozinheira mesmo. Ela gosta de cozinhar, ela faz. Essa aqui já tá um pouco maior. Olha, gente. Espia, é, Olha tá, o tamanho do negócio! Essa já, já deu melhor. Nossa! É, quebrei uma aqui. Nossa, que bitela! Deixa eu tirar esse tem vermelho aqui, bobo. Nossa! Peraí. aí. à vontade. Aí, deixa eu ver mais um pedaço, rapaz aqui do céu! Já seu. deu para nós fazer o eu... já. Nossa. Uai, a uma aí ó, você viu? Uhum, nossa! Mas essa aqui é um pequenininha, é né? só um tainho só, um só, né? É boa dessa aqui. Essa aqui, olha oh, aí, mas aí dá ok. Olha só, estantinho um de mandioca que você arrancou. Aí já dá uma porção de ir pra cinco, 5-6 pessoas. Dá, dá mesmo. E aqui também a gente pode fazer o croquete. E se sobrar, a gente come ela frita. E vai inventando, né? Vai inventando. Croquete de mandioca, a gente. A faz também. Coloca ela para pubar. E faz bolo de puba. Rapaz! Muito do bom, céu. Uma delícia. Bolo de puba. Será é que demora muito, Cabral? Ah, demora porque a puba tem que pubar, né? Pubar é apodrecer. Ah. tem é que botar no tanque. Ah, deixar ela tá. lá de molho. Vamos que eu, aí, de quatro ou cinco dias. Por aí, por aí. Uhum. Aí quando ela tá boa, já pubou. Aí a Nida tira. Acho que eu levo a enxada pra você. Dá uma ralada. Pega a enxada aqui. Vamos levar. embora O que é que eu levo? Não, eu levo Dá. aqui para você. Olha, gente. É. Aí vai dar uma porção grande, hein? Uhum. Essa fininha aqui não vai Vamos não, lá, né, Cabral? Só. Se foi eu levo. É, pode ser também, levo. Levei, vamos embora. Bora. Oi, gente. Oi, Simon. Oi, Simon. <laughs> boa tarde. <laughs> o Cabral de novo aí. <laughs> Oi, boa dia, tarde, você. Simon. Tudo bom? Boa tarde, bem graças a Deus. Já cozinhou a mandioca? Já cozinha a mandioca. Vem para cá. Dá licença. O fogão de lenha. O fogãozinho de lenha lá atrás, gente. Nossa. Ó, aqui a mandioca está bem cozidinha, né, uhum. gente? E aí eu vou dar uma boa amassada nela, tá? E já já a gente vem com pra vocês verem como que vai ficar tudo isso aqui amassadinho, tá? Outra pergunta, não pode ser muito cozida, né? Não, pode ser bem cozidinha. Olha. É porque essa mandioca tá muito seca, ela tá muito enxuta, entendeu? Uhum. Por isso que tem que ser amassada assim, mas quanto mais ela cozidinha, melhor fica ainda. Tá. Fica a massa mais rápido, né? Isso, daqui a pouco, gente. Vou mostrar pra você todos os ingredientes que ela vai usar assim que ela terminar de fazer. É um purê que você vai fazer, né? É tipo um purê de mandioca, né? Uhum. É um purê de mandioca. Daqui a pouco já vou mostrar pra vocês. Então, minha gente, aqui já tá a mandioca toda amassadinha, né? E só tem sal nessa mandioca. Agora. Ela cozinhou com água e sal, com gente. Com água e sal. Isso. Aí agora, enquanto ela tá quente, eu vou colocar uma colher de manteiga, margarina, qualquer coisa que vocês tiverem aí, tá? Uhum. Enquanto ela tá quente, que aí ela vai do... isso aqui vai dar um sabor muito gostoso no, no croquete, né? Gente, para vocês observar, uma coisa que eu gostei, né? Eu também cozinho um pouquinho, né? Eu tenho uma noção, né? De cozinhar. Foi a, a mandioca, ela não tá tão cozida como... A ela tá mais seca eu acho que isso ajuda na hora da fritura para não sugar tanta gordura né isso você vê que eu não coloquei é, farinha de trigo não vai farinha de trigo não vai nada e essa mandioca ela tá muito seca é uma mandioca muito enxuta né então por isso não precisa de farinha de trigo então aqui tá amassadinho já cozinhei a mandioca com sal e aí coloquei uma colher de manteiga Legal. e aqui agora eu vou rechear com piquei mussarela e presunto Coloquei, o único tempero que tem aqui é orégamo, né? Coloquei sal orégamo. você não com nada, né? Não, não coloquei sal não. Muito bom. Só tem um pouco de orégamo, entendeu? Sim. Sal vai ser a gosto, o tempero de vocês uhum. vai ser a gosto, né? É que a mandioca já está com sal, né? A mandioca já está com sal. Verdade. Aí aqui eu vou rechear. Fazer os croquetezinhos e rechear e vou empanar também. Vou dar uma empanada. Tá, isso aqui é o que? Eu... É farinha que eu coloquei se caso precisasse, mas a mandioca está muito enxuta, não precisou da farinha de mandioca. E aqui, Nilda? Aqui é o é, é, ovos, né? Que eu vou empanar. É que eu vou empanar o, os croquetes. Hum, sim. Viu? Já, já que vocês vão ver isso aqui pronto. Gente, croquete é de mandioca delícia. e orgânico, Esse, hein? Você disse que nunca, nunca comeu, né? Nunca, viu, na minha vida. Aprendeu com quem? Ah, olha. Você criou isso aí? Como é que foi? Não, a minha irmã chegou aqui do Espírito Santo. Uh -huh. Com o Espírito né? Santo, viu? Ah, então, Vitória, né? Isso, conheço demais. Aí ela chegou aqui, eu já tinha comido uma vez, né? Uh -huh. Mas aí ela chegou aqui outro dia desse aí e ela fez o croquete de mandioca. E eu achei muito interessante, tá muito gostoso. Aí eu falei, ah, me dá essa receita aí que eu vou fazer Nossa. porque aonde a gente tem bastante mandioca plantado, né? Uhum. Aí dá para fazer, né? Tá. Gente, e é querendo pesado. você ou não, o cheiro tá vindo aqui. Acho que a manteiga ajudou a dar esse cheiro, né? É, a manteiga mesmo ajuda a dar esse cheiro bom aí. Então, a, a coisa que eu mais gostei, ô, Nilda, foi esse ponto que você deu na massa, que ela tá uma massa assim, ela não cozinhou muito. E ficou mais sequinha, Isso. e na hora da fritura não vai absorver, é... não absorver muita Isso. gordura, porque ela tá sequinha e eu vou empanar também. E ela tá uma mandioca seca mesmo, ela não tá uma mandioca, aquela mandioca muito mole. Aí você pode deixar cozinhar muito, então deixa cozinhar menos. E quanto menos ela talvez cozinhar, ela vai ficar menos é, encharcada, né? Mole. Ó, gente, aqui você pega um pouco aqui, ó. Olha! É né? pelo tamanho que vocês quiserem, né? Uhum. Ó, é igual ao mesmo de fazer coxinha. Aqui você vai rechear. Olha, tá gente. Vendo? Põe o um recheio. Recheio a gosto. Ou carne moída. Fica muito bom. Aí você recheia, ó. Aqui. Nossa, essa ficou bem, é, bem grande, essa, hein? É, ficou grande. Você pode fazer pequenininho. Pode fazer maior. Que legal. Olha, que habilidade. Você vê, vê gente, a Nilda gente, é cozinheira profissional, ó, viu? É. Né? É... Olha que lindo que ficou. Olha eu o carinho. Sei. Olha, eu admiro muito esse, esse esse carinho, esse talento que as pessoas têm pela comida, essa habilidade. Nossa, como isso! E se tem uma coisa que eu gosto é de cozinhar. Eu Nido... amo cozinhar. Nido também gosta, viu? Porque eu cozinhava desde pequenininha, né? Minha mãe colocava a gente. Eu, com 10 anos de idade, eu já matava, limpava frango e fazia comida com 10 anos de idade. Então, eu gosto muito de cozinhar. Pra você ver, né? É, essa, essa geração antiga é uma geração que traz muitos é... valores dos bisavós, né? Exatamente. Dos avós. Você vê que eu faço coisa aqui, é, como outro dia eu tava falando pra minha filha, né? Falei, meu, você tem que aprender a fazer as coisas: a limpar um frango, a picar um frango, fazer um coloral natural que a gente faz aqui na roça, fazer as coisas mais biscoito de povilho. Porque essa geração vai acabar, né? Vai. Aí é, não vai ter mais isso daí. Verdade, concordo Aí, com você. Quem vai fazer, né? Então tem e... que continuar, né? E que tipo de receitas mais ou menos que a sua mãe tinha o costume de fazer assim que você ficava encantada? O a minha mãe fazia, minha frente, mãe fazia então. biscoito de polvilho. Uhum. A minha mãe fazia biju, né? Que hoje em dia você nem se vê mais. É, Anda mais aqui pro estado de São Paulo. É difícil muito você ver o biju, né? Uhum. Você vê mais lá pro lado da Bahia, Minas. Então eu fazia muito biju, de coco, de todos os jeitos, fazia é, tapioca. Ah, então você passou Você teve uma infância muito boa, né? Cuscuz, cus, cus, né? É, a gente comia as coisas mais natural, né? Porque naquela época não tinha hoje o que tem hoje, né? Uhum. Então a gente comia as coisas natural. A gente não comia pão, a gente comia bolo de mandioca. Bolo de milho verde. Era assim que a gente vivia. Mas que lindo Mas que, é que tá isso fácil. aí, hein? gente! É. Eu tenho certeza, se você fizer isso, aqui para vender você vai rachar de ganhar dinheiro. É a minha irmã, a minha irmã eu acho que ela, ela vai estar ela vai tá me ouvindo, com certeza, Lude. Manda um abraço para ela. Oh, Lourdes, um abração para você, viu? Brigadão aí por tudo, pela força. Abraço dado. E... <laughs> Depois eu vou te mostrar a cara do Saimo, que tá, que tá gravando aqui. É, ah, no finalzinho, é, for... finalzinho eu vou gravar a cara dele, é... porque eu não gosto muito de aparecer, não. Não, eu só apareço sim, senhor. Não, eu apareço sim, ué. Só vai ficar gravando os outros, né? Não, a cara eu dos apareço. Outros. No finalzinho eu apareço. É. Mas, aí... E aí. fala. Mas a Luz, eu acho que ela faz isso aí para vender, Que ela tem um. Ela tem um lugarzinho na casa dela, sim. que é onde ela faz as coisas para vender, né? Aí eu acho que ela faz croquete de manjoca também. E o... e o Cabral sempre é. auxiliando, né? Cabral sempre... não, o Cabral sempre comendo. Não, mas o Cabral, gente, o, o Cabral. Acho tá que uma, uma das receitas que o Cabral mais gosta que você faz é o pão, né? Porque ele mostrou né, gente, Não. Gente, ele gosta de tudo. Ele gosta de bolo. Gente, ele gosta de, bolo, de banana, é ele gosta Cabral. de doce. Doce, então, é com ele mesmo, é uma formiga. Aí ele ah. quer que faça doce para ele comer. Ele gosta de queijo, de tudo. Gente, mas queijo. eu tenho certeza, Nil. Se fizer isso aqui pra vender, racha de vender. Deixa eu já, eu já vou fazer um, já empanar pra vocês isso, verem. Isso, que é. legal. Aqui, já vou empanar. Nossa, um mas... Pouquinho. Gente... Porque eu já vai fritar isso daqui pra vocês verem. Isso. Bem fritinho, né? Gente, o Cabral, ele arrancou dois pezinhos só de mandioca. Olha o tanto de massa de mandioca que deu. Ah, Deus, Isso aí vai ser... Vai ser... Muito... Vai dar muito croquete. Muito Vai. croquete. E eu tenho quase certeza que aqui pode também inventar outros recheios, né? Ah, o recheio é a gosto, né? Agora, recheio... vem carne seca com catupiry na minha cabeça. Carne seca com catupiry? Carne desfiada. Uhum. Tem pessoas que falam jabá, né? Jabá. Deve é. ficar muito bom. É, então carne seca. Eu nunca comi. Já... Ó, nem com... com presunto e queijo eu nunca tinha comido. Uhum. Vou comer hoje. Mas você já fez com o quê? Com... A minha irmã fez com carne moída. Nossa! Com peito de frango, com queijo peito de frango. Hum. Né? Aí fica muito bom. Aí, gente, vocês, o recheio vocês criam do gosto é, de vocês é. um aí. o recheio do gosto de vocês. E vai Eu dar faço. certo. Porque, vai dar muito certo. Porque não tem como. Gente, que coisa linda. É. Aqui, fritinho, ó. Meu e Deus. o bom é que não vai ovo, gente. Não vai Nossa, ovo. Nossa, interessante, é verdade. Não, aqui não vai ovo. Só mandioca mesmo, com colherzinha de manteiga. Sem ovo e sem farinha de trigo. Eu vou carregar essa receita pro resto da minha vida. <laughs> não, eu vou fazer lá em casa. Não tem lógica um trem desse, não. Faz. Não, eu é vou fazer sim. mesmo. Não, e vou... ela não é difícil. Você viu a massa como é que prepara é, rapidinho? É rapidinho. Não é, Cabral? Com certeza. É rapidinho. Muito bom, Nossa! nossa. Rapidinho você faz. Aí? Então, ela já vai, vai fritar tá esses daqui. Pronto, eu já vou mostrar pra, pra vocês. Explica para nós, por favor. Gordura bem quente, média, como que é? A gordura bem quente. Bem quente porque a mandioca tá cozida, né? Está uhum. bem cozida, não tem nada aí, não tem ovo que possa é, ficar bem torrada, tostada. Então é a mandioca pura com manteiga, só. Legal, vamos é. lá então? Sim. Gente do céu, dê uma olhada. Aí, ó. Coloca. Aqui acho que o fogo tá muito quente, né, meu filho? Você acha que está quente? Tá muito quente. Tem que tirar Progão um tiquinho? Pão de leia, meu pai. Vem, nosso amigo Cabral. Pão vai... de leia. A gente vai ter que tirar um tiquinho desse fogo, Cabral? Acho que é. Vou tirar um pouquinho dessa leia. Tirar um pouco de leia para fora. Um pouquinho do fogo, não, né, gente? Dá lenha, né? Dá Ô, amigo, não tem como tirar o fogo. Tem mas precisa fogo. dele. É, não tem como. Mas a leia está muito. A leia tá gente, muito. Gente, que lindo! Nossa! Ih, gente. É fogão de lenha mesmo. Nilda, parabéns pra você. Só vê aí como que reajusta o fogo aqui, minha gente. Porque tá difícil. Vê como que reajusta o fogo. <laughs> Olha aí, gente. Olha que casal lindo, gente. Dê uma olhada, que casal lindo. Gente, dá uma olhadinha pra cá. É. <laughs> Ai, como é bom ver isso. Que coisa linda. Ei. Agora vocês vão degustar junto Isso. com. Com Simon. Esperar... Isso, gente. Vou esperar só esfriar um tiquinho. Eu já vou mostrar para vocês. Gente, o acabou de fazer. O Cabral já experimentou um, né, Cabral? Vou mostrar para vocês. Olha que coisa linda. Gente, mandioca orgânica. Vou abrir aqui hum. pra vocês verem, ó. ó. Ó, que lindo, que gostoso, olha. Gente, que coisa linda! Ó. Oh. Gente, tá maravilhoso isso aqui. Muito com uma, bom. Um molinho de pimenta, hein, Cabral? Nossa! Não tem uhum. para ninguém, não, é, né, Nilda? Uhum. É isso aí, né, O que nós vamos fazer agora? Muito bom. Degustar. Gente, vale a pena fazer, viu? Realmente, o resultado é impressionante. Muito bom. Pouco trabalho, poucos ingredientes. E rápido. e rápido. Rápido. E o, e o resultado é fantástico. Fantástico. Fácil pra você vender, que você vai ganhar muito dinheiro, viu? Isso aí. Obrigado pela atenção. Um beijo para vocês. E até Isso. o próximo vídeo. Um beijo, galera. Se o nosso Deus permitir. Obrigado, tá, gente? É o casal, viu? Obrigado Amei. vocês, viu? Nós que agradecemos. Estamos aqui. E até o próximo vídeo, se o nosso Deus permitir. Um beijo. Tchau, tchau. Beijo. Tchau, tchau. Ah.